Boa tarde, nação rubro-negra. Muito boa tarde, canal Flashengue chegando. É, meu camarada, tô chegando aí com informações do Mengão. E hoje, meu camarada, o bicho tá pegando. Tem palhaçada do Botafogo, tem jogador que não vai poder jogar o próximo jogo do Flamengo, afastado por motivo grave. Tem Gabigol sendo o sexto maior artilheiro da Copa do Brasil. Tem Dorival Júnior na seleção brasileira e outras coisas aí. Vamos estar falando aqui, agora, no meu, no seu, no nosso canal Flashê. Comigo, Anderson Schick, beleza? Vamos lá, vamos começar falando do Dorival Júnior na seleção brasileira? Bem, Dorival Júnior é um dos técnicos cotados para dirigir a seleção brasileira, beleza? Ué, mas estão falando que vai ser mentira. Calma, calma, meu camarada, calma. Fica ligado aqui que tu vai ter informação, beleza? É um, dois, e eu vou estar falando aqui o nome dos outros quatro prováveis técnicos que podem assumir a seleção brasileira. Primeiro da lista, Jorge Jesus. Para mim, não precisava de mais ninguém. Dava a seleção na mão de Jorge Jesus e deixa que vamos ser campeão de tudo, beleza? Cuca é o segundo nome mais cotado. Renato Gaúcho é o terceiro. Dorival Júnior é o quarto nome e espante-se, rapaziada. Fernando Diniz também está sendo cogitado para ser técnico da seleção brasileira. Talvez seja sub 15, né? Mas, bem, esses são os nomes, tá dado aqui, então fique ligado. Eu não contrataria nenhum desses brasileiros para assumir a seleção brasileira. Mas não, nenhum. Eu não levava nenhum. Renato Gaúcho, Deus me livre. Cuca é paneleiro. Diniz está começando, gente. Está começando. E Dorival não tem perfil de técnico de seleção brasileira. Eu daria na mão aí de um Jorge Jesus, de um Sampaoli, dava na mão também do Mourinho, na mão do Klopp, do Guardiola, entendeu? Não daria na mão de um brasileiro. Pra gente acabar com isso, estamos aí, ó, cinco Copas do Mundo que a gente não ganha nada. Pelo amor de Deus, isso aqui é Brasil, gente. É pra gente ser no máximo. Ficar no máximo uma Copa sem ganhar. Tem que ganhar uma sim, uma não, uma sim, uma não, uma sim, uma não. Acabou. É isso aí, sem pena. Beleza? Bem, então é isso. Assunto de seleção brasileira é isso aí, beleza? Bem, Flamengo perde um importante jogador para a sequência do campeonato. Exatamente. Estou falando de Davi Luiz, que foi diagnosticado com hepatite viral. Gente, hepatite viral. Os sintomas: muita dor de cabeça, febre, vômito, dores no corpo, urina escura, fezes escura e outras coisas a mais. Eu não sei como ele conseguiu jogar, porque ataca muito, muito mesmo, a parte física do jogador. E eu não sei como ele conseguiu jogar a partida de... Que aí ele vem jogar essas partidas do Flamengo com a intensidade que ele joga. Sinceramente, minha força aí ao Davi Luiz, né, que ele possa em breve estar de volta aí, né? Ele vai ser afastado do grupo, porque até então possa ser que isso seja contagioso e ele pode estar passando para outros jogadores, beleza, pessoal? Não é uma informação assim exata que é contagiosa, mas eu estou falando que possa ser que seja, tá? Então vamos ter calma aí, vamos estar orando por Davi Luiz aí, beleza? Que o craque Davi Luiz possa estar de volta ao Mengão em breve aí, beleza? Bem, Flamengo cala a boca da imprensa paulista. Exatamente, a imprensa paulista, gente. O caminhão tá passando aqui e faz um barulho danado. Foi. A imprensa paulista vendeu uma história que o Flamengo ia tomar uma cipuada do São Paulo lá, que ia ser 4x0, 5x0. O Cicinho fez um show danado. O Cicinho falou e brincou e falou que o carro ia passar no Flamengo e que não sei o quê, que tem que respeitar que lá ia São Paulo, que o São Paulo, que o Atlético perdeu porque se acovardou, né? Que não sei o quê, e o São Paulo não ia se acovardar. Cicinho, meu camarada, guarda esses três para você aí e vem pro Maracanã ver como é que fica. Valeu? Essa é a minha resposta a você. Tá putinho? Morde as costas. Tá? Bem, fala de Botafogo. Botafogo faz uma patifaria com torcedores rubro-negros. Patifaria com torcedores rubro-negros por causa de ingressos. O Botafogo teve a cara de pau de botar ingressos
de colocar ingressos para torcedores do Flamengo a R$ 200. Pasme, meu querido, R$ 200 o ingresso para torcedores rubro-negro. Exatamente. E para torcedores do Botafogo, tem ingresso a R$ 10. Covardia. Bem, vamos falar de Gabigol. Gabigol é hoje o sexto maior artilheiro da Copa do Brasil. Exatamente. E ontem, Gabigol no São Paulo é carrasco. Todos os jogos do Flamengo contra o São Paulo, Gabigol fez gol. Contra o Rogério Ceni, Gabigol fez gol. E não tem essa. É Gabigol neles, beleza? Bem, é a primeira vez que o Mengão vence o São Paulo no Morumbi em torneio mata-mata. É a primeira vez que o Flamengo vence o São Paulo 3 vezes seguida. É a primeira vez na história que o Flamengo vence o São Paulo 5 vezes seguida. E é a primeira derrota do São Paulo em mata-mata para time carioca. Eu não quero saber. Eu sei que o Flamengo chegou lá e, ó, na cara deles. Ah, nós somos tricampeão mundial. Tudo bem, então toma aí uma, duas, três. Um gol para cada título e tudo certo, beleza? Respeito que isso aqui é o Flamengo. Agora eu quero fazer um pedido a você que não é inscrito no canal. Botãozão vermelho, inscreva-se no canal. Deixe teu like. Teu like me ajuda muito. Ative o sininho de notificação. Vem comigo que eu fui.